um lugar, ora silencioso, ora barulhento, onde corpos respiram, dançam, se movem. Um lugar onde pessoas sonham, se frustram e sonham novamente. Um lugar onde o tempo desacelera, o ruído silencia e a visão foca. Um lugar de desafios e promessas, onde o encontro, a convivência e o esforço tecem redes e novos mundos, novos espaços possíveis. Este lugar existe, o Centro de Artes da Maré.